Filho da puta! Que ódio, mano! Bola grande, hein, véi? Atenção. Que porra é essa, moleque? Tirou. Ring around the roses, pocket full of posies, ashes, Filha da puta, mano! Caralho! Esse jogo não, mano. Vou jogar esse jogo não, mano. Porra é essa, cara? Que isso? Something. Do something. Do something. Caralho, sendo feito de puta por um boneco. Isso.